と。Que eu falei que ia ter uma coisa diferente? Bitelo! Ai, coisa linda, né? Se fizer mais que uma vara, mas é difícil pescar mais que uma vara na mão. Mas se você quiser, tá aqui, ó. Isso aqui, ó. Olha, essa é a melhor que você trouxe? Que ele trouxe. Uma. A conta duas. A catava dois peixinhos? Não, não, apareceu aqui mais três, quatro. Cara, acho que não cai não, né? Não, tranquilo. Fica de boa. É o meu também, é. Matona, não vai dar pra molhar não, cara. Por quê? Tá uma delícia! Juremos! Bom dia, meus amigos! Bom dia! Hoje é dia 19 de maio. Ventando, a água tá um gelo. E o homem ali, ó, meu parceiro Luciano. Quem pegar porquinho? Já catou um. O pescador Nutella aqui esqueceu o saburá. Aí o Luciano emprestou pra mim um adaptador aqui, um saburazinho aqui. E tem nosso parceiro aí. O Gé, né? Vamos batizar ele com o Gé. Vamos ver. Já catou um, né, Gé? Já, fi. Maior do que o do Luciano, viu? Ai, ó. Ê, Luciano, hein? Já tá envergonhando, hein? Bora pescar, vamos curtir, aproveitar o dia. Olha lá, ó. Ventando, cheio de guapé. Frio. Frio, a água tá limpa. Por enquanto, depois... Vamos ver de tarde, né, o que acontece. De tarde não, daqui a pouco, né. Chama que eu gosto. Ó, oh. Os homens tá bravos. Os homens tá bravos ali, hein. Ó. Oh. Não tem frio que segura os homens, rapaz. Você tá doido. 200 gramas de filé aqui já. Nossa. Ele vai apanhar um pouquinho ali. Ele vai perder um tempinho ali pra colocar o peixe no saburá, mas ele vai conseguir. entrou. Ah, tá aqui. Esses caras é demais. Rapaziada, o negócio não tá bom não, ó. Tivemos que sair da água. Não tem como pescar. Vamos esperar uns 20 minutos aí. Comeu uma carne aqui com a rapaziada aqui, ó. Uns meninos sacudidos, hein? Pensa numa rapaziada bruto, nervoso. E acataram uns par de peixe e o Nutella aqui, que sou eu, esqueceu o saburá. O negócio não é fácil não. Aqui é a casinha, um ninho. Nós vai tomar o café da manhã. Tá frio aqui, ó. Ele ligou fogo quando a gente tá com a seca, eu falo pra você. Tá congelando. O cara depois que participou do Masterchef lá, ó. Agora ele tá aí, ó. É nosso cozinheiro favorito. E aí, só tem esse, não tem opção, porque se tivesse opção, ficaria mais fácil. Depois a gente entra um pouquinho na água de novo pra ver se cata alguma coisa. Ê, Soares, hein? Soares. É melhor um dia ruim de pesca do que um dia bom de serviço. Mas eu acho que ele é pequeno para fritar.
E é basta. Né? Qual que é aí? Tela pequena, a minha deu tamanho. Ganhou a televisão nervosa. Cal, tem sal ali, se quiser mais sargado. É bom. Olha aqui, ó. Já mostrou o vídeo? Não, mostrou o vídeo do mar d'água? Então volta lá. Mas aí é só o short. Tô falando que tá aqui. O homem é bruto. Meio quilo. Meio grama. O mais importante, a minhoca tá aqui. Olha lá, ó, com na mão, ó. E nós vamos buscar o outro, ó. Nada de torcerice, ó. Vamos lá, manda ver pra nós ver. Alô! Oi! Oi! Bitel! Homem é nervoso! Coitado, já não tem. Não tem nem rabo! Rapaz, esse é grande, hein? Apareceu uma sombra aqui, ó. Vamos ver se tá na sombra. Ó, essa minhoca é boa. Achou a. Achou o ninho? Achou, vem. Achou o ninho? Alô! Tô ligando pra saber como você está. Vem, Jeffrey! O homem é bruto! Não, filho, não tem boca não. Aqui mordeu o anzol errado. Alô! Vem pra cá, tô falando que quando acho o ninho não pode a bobeira. O homem é bruto, rapaz, o homem é bravo. Mexe com o homem. Matador de onça, fi. Sim, ó, ó. Prende com o taco, ó. Um, dois, três. Você começa de novo. Um. Alô! Alô! Uau, gente! Que bichão, hein, meu Lu? Ó, canta comigo, ó. Um. Dois. Três. Aí, ó, não tem jeito, ó. Farta uma mão. Alegria do pescador! Oh! Vai piar! Vai! Fica lá, bobão! Achou! Calma, cadê a varinha? Ah, já, já! Volta, devolve a minhoca! Alô! Amigo! Toca, põe um aí. Pode deixar, pode deixar. Aí, senão não dá sorte. O que rebojou aqui? Ó. Já começou já, hein? Doia. Olha aí pro senhor. É ali, ó. Você não tá o bichão, né? Olha que orgulho, rapaz. O homem é nervoso. O homem é bruto. É. Oi. Ah, até que enfim, hein? Oi. Tá sentindo um cheirinho? Desgosto? Desgosto? Ai, papai. Agora, filho, agora aguenta. Ai, ai, ai. Eu não tô muito bom pra pescaria, não tô tremendo que nem vara verde. Tá com frio? Menino! Pegou toco? Mergulha aí. Pula, né? Ele tá rebocando o peixe, né? Não, ele não. Chega a assoviar.
sem pernilongo, sem carrapato. Sem carrapato. Será que no chulé pega aqui também, Galcão? Pega. Pega muito. O Cal pegou 71, não foi? Quatro. Última vez. 74. Ô, louco. 74. Eu acho que eu peguei 50. Mais ou menos. Eu fui o que menos pegou, só que é o seguinte. O Hélio de 70. É. O do Hélio foi bem, bem pequeno, né? Não. Não tem caiaque. Olha lá. Pra... Olha lá. Alô! Rapaziada, tem um detalhe muito importante da pescaria de porquinho, que é barato, varinha, anzol chumbada, isca, que é minhoca, né? Não gasta, não dá prejuízo. E ainda por cima é muito barato. E ainda cata de monte. Infelizmente o Nutella aqui não tá catando bosta nenhuma. Enquanto o Luciano e nosso querido ali também tá catando bastante. Mas o resto é de graça, é baratinho. Minhoca, varinha, anzol, linha e somente isso. Você pesca aí um mês inteiro, vem direto pescar aqui, sempre tá catando. E aí não perde nada, não tem prejuízo. Oi! Oi! Cadê você? Menino! Vem aqui com o papai, coisa linda! Eu te amo! Aí, fala pra ele agora que o dele é pequeno. Não, eu perdi meu... Oi! Ah, esqueci! Oi também! Vou pegar um tamarindo, cara, muito preciso também. Tem que avisar o meu rosto. Oi! Ô, minha vara! Ô, minha vara! Puta que la merda! Olha o tamanho! Porcão! Pegou a diferença aí? Cheguei agora no ponto! Coisa linda, ó! Quase perdi a vara! A água aqui tá mais quente! Oi? A água tá mais quente! Ó! Oh. Tô chegando. Envergado, hein? Betelo! Ai, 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 bebê! Dói em mim, não! Finaliza. É aqui. Ó! É peixe toco. Essa foi boa, hein? Aí só faltava também, hein? Ai, caramba. Opa. Opa.
Opa, eu comi ele metade menor. No chulé? Vem, bebê. Junto, pô. Você vê, pegar aqui ele não vai pegar. Olha lá. O que eu falei? Olha. Ajeitado, hein? Deu 100 gramas. Ajeitado, 100 gramas. Tá bom. Ele pega os pequenos, eu pego os grandes. Ó. 3,250? Bitela, hein? Olha! Uou! Que eu falei que ia ter uma coisa diferente? Vai saber o que bexiga é isso. Ah, é da família do Piau. Olha o anzol. Eu falei, vou pegar um anzol grande, ó. Anzolzão? Olha. Olha aí, que da hora. Que coisa linda. Eu sempre gosto de fazer... pensou, né? É. Você pensou, né? Parecia. Mas eu não pensei, não. Não pensou, não. Garotinho, aqui não! Luciano! O menino é bruto! Vai mais um, mais um! Será que é a boia? Ah, eu acho que não, viu? Eu tô dando pingadinha também na boia, tem hora? E esse é cachaço! Meu menino! Vem aqui pro papai! Venha, venha, venha! Essa criança nervosa! Eu podia ver a hora! Briga bonito! Nossa, que tamanho de porquinho! Que bitelo! Olha pra isso! Esse dá um filé ajeitado, hein? Que coisa linda! Ai, papai! Maravilhoso! Pescador Nutella hoje não trouxe nem... Opa! Nossa! Oi! Alô! Tô ligando pra saber onde você está. Alô! Oi! Tá catando aí, menino? Quase nada! Água gelada! Fala, rapaziada! A gente vai finalizar o vídeo aqui. Infelizmente não teve como finalizar na água, né? Olha o Lucianão aqui, ó. Lavando o pé. Olha o Gé. Vamos lá. Agora vamos pro saburar do cara ali. Tá difícil, hein? Todo mundo perdeu pro Luciano hoje, hein? Ali, ó. Esse é do Calzinho. Esse é do Luciano. Cadê o rapaz? Sumiu o peixe dele? Ah, tá aqui. Tá aqui. Ah, tá no cooler. É muito peixe, né? É muito peixe. Ah, tá nessa bolinha. Olha lá. Ei! Tem três. Tem três. Três dúzias. É nóis.